Se você está se perguntando por que razão você está acordando entre 3 e 5 da manhã sem nenhum motivo aparente, este é um vídeo perfeito para você. Hoje nós vamos explicar os motivos de acordar nestes horários específicos e ainda te ensinar o que fazer usando uma página da Bíblia para abrir as portas da felicidade em sua vida. Eu sou Diniz Vieira, narrador e criador do canal TV Lei da Atração, e antes de prosseguir é muito importante que você expresse a sua gratidão pelo nosso trabalho. E para isso basta você clicar no like neste momento, deixe um gostei, não custa nada. E se você quer ser avisado sempre que a gente postar um vídeo com um conteúdo parecido com este, se inscreva no nosso canal e ative todas as notificações. É importante que você entenda que não estamos aqui falando sobre ter dificuldades para dormir, ou acordar com vontade de ir ao banheiro ou porque você escutou um barulho na rua. Este fenômeno envolve o despertar sem motivos aparentes do nada, entre 3 e 5 da manhã. E para milhões de pessoas em todo o mundo, isso vem acontecendo uma vez na semana, duas vezes na semana ou até mesmo mais do que isso. Coloque uma coisa em sua cabeça. Nada é por acaso. Se você está acordando repetidas vezes entre 3 e 5 da manhã, não é porque o seu corpo simplesmente decidiu acordar. Há algo espiritual por trás deste fenômeno. Quando você está acordando entre 3 e 5 da manhã, saiba que você recebeu um presente. Este é um momento poderoso, que nada mais é do que uma conexão espiritual. Acordar entre 3 e 5 da manhã é o momento ideal para fazer ou receber respostas às dúvidas que você tem tido em sua vida. Quando você acorda neste horário, é porque você foi conectado espiritualmente. E a resposta, a orientação, a intuição certa, aquela que você queria, chegou. E sabe por que isso acontece entre 3 e 5 da manhã? Porque tudo está em silêncio. Tudo está quieto em sua casa, na sua rua. Se você se concentrar de madrugada, você pode inclusive ouvir os sons mais distantes da sua cidade. Quando você acorda entre 3 e 5 da manhã de forma recorrente, saiba que Deus está tentando falar com você. E a energia de Deus é tão poderosa que você desperta assim que recebe essa energia, sem nenhum motivo aparente. Sua mente está receptiva às vibrações que estão sendo enviadas de madrugada. Muitas vezes, obtemos essas informações durante o sonho. Por isso pode ser possível sonhar com o futuro ou sonhar com alguém que precisa da nossa ajuda. Mas outras vezes, a informação chega com tanto poder que você acorda repentinamente e olha para o relógio e lá está, 3 da manhã, ou 3:20, ou 4:12. E agora você pode se perguntar, ok, mas eu tenho tentado entender essas mensagens, eu já fiz meditações, eu já escrevi, desenhei e ainda não consegui entender o que Deus está querendo me dizer. Por isso que hoje, nós te convidamos a usar a sua Bíblia para desvendar este mistério do porquê você está acordando entre 3 e 5 da manhã. Todas as noites antes de dormir, crie o hábito de deixar a sua Bíblia ao lado da cama para facilitar o uso logo nos primeiros minutos assim que você acordar entre 3 e 5 da manhã. Quando você abrir os olhos e notar que novamente acordou de madrugada, acenda uma luz e sente-se na cama imediatamente. Como já falamos em outro vídeo aqui do canal sobre este tema, jamais volte a dormir. Aproveite este momento que Deus quer falar com você. Então sente-se na cama, pegue a sua Bíblia e de olhos fechados, fale. Deus, remova a venda dos meus olhos físicos e espirituais. Me oriente no que eu preciso saber. Então concentre-se enquanto segura a Bíblia e então abra, sem forçar um local específico, nenhum livro específico da Bíblia.
Deixe que essa força divina que está no seu quarto, essa mesma força que te acordou para entregar uma mensagem espiritual, te ajudar a abrir a Bíblia na página certa, no versículo certo, naquele versículo que vai trazer a orientação que você precisa. Assim que abrir a Bíblia, olhe para uma das páginas e onde os seus olhos focarem, ali pode estar a sua resposta. Leia os versículos e busque entender o que aquilo pode ter relação com a sua vida ou com algum problema que você está passando naquele momento. Se ainda ficar confuso, leia os versículos anteriores ou posteriores. Você não acordou entre 3 e 5 da manhã por acaso. Você não abriu a sua Bíblia nesta página por acaso. Nada disso é um acidente. Tudo isso tem uma razão. Deus está tentando falar com você e a resposta estará aí na sua Bíblia, na página escolhida. Se você não compreender o que aqueles versículos querem dizer naquele momento, não se preocupe. O trabalho que tinha que ser feito foi feito e ao longo do dia, algo vai te fazer relembrar e as coisas podem fazer todo sentido. Se precisar, repita o processo em outra oportunidade que você do nada despertar nesta hora sagrada, entre 3 e 5 da manhã. Nada é por acaso, nada acontece por acidente. Entre 3 e 5 da manhã, Deus está tentando falar com você. Se você gostou deste vídeo, clique no like, deixe um gostei agora. Se você quer ser avisado sempre que a gente postar um vídeo como este, se inscreva no nosso canal e ative todas as notificações. Este é o canal TV Lei da Atração, todas as semanas com um conteúdo especial para te ajudar a manifestar todos os seus desejos.